Olá ah, meus queridos, tudo bem com vocês? Ai, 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 mais um gole de prosa neste sábado maravilhoso é, E você pode nos acompanhar aí diretamente dos estúdios da Jovem Pan Através do canal do Youtube Jovem Pan Maringá Ou na barra de busca, né, jovempan.net é isso, eu me chamo Kim Rafael e o senhor aí da ponta, como é que é o seu nome mesmo? Que eu me esqueci. Professor, aqui tudo bem com vocês. Terceira temporada do Gole de Prosa. Obrigado aqui no, aos que nos prestigiam, nos assistem aí, nos dando essa repercussão maravilhosa. É a terceira temporada, mas você continua no Gole de Prosa, né? Gole de prosa. Vai o do, simplificando. O nome do programa é Um Gole de Prosa. Aí passou para Dois ah, Goles não, de Prosa. Já cust, custou para mim a marca, para pagar a marca registrada, Um Gole de Prosa. Ah, tá registrada a marca? É, aí tem uma equipe atrás desse programa. Então, Thiago, é lá, Um Gole de ó, ó, Prosa. Que foi lá, fez a escrita certinho, ó, Um Gole de Prosa. E o rapaz continua falando que é Um é é, o Gole de Prosa. Você não me falou que estava registrado. Tem que botar um R rapaz, ali, Thiago. Um é Gole de tudo, Prosa, é R. É tudo, é tudo pago, entendeu? Ótimo. Então, nós estamos aqui na jovem pano, não estamos em qualquer assim. emissora, não. Parece coisa de advogado, isso? Pois é não, é, não é questão de advogado, mas é uma questão de segurança. Muito e bom. segurança vai, vai que esse programa estoure, né? Não só aqui no âmbito municipal e regional, vai que o mundo inteiro fica sabendo que a gente está aqui ao vivo todo sábado, a partir das 10 horas da manhã, e no endereço que eu já falei. Beleza? A esperança é a última que morre, né? Nós estamos há três anos com o programa. Vai que. Vai que morre, né? É isso aí. Ó, e você que ainda não é inscrito no canal, inscreva-se aí no canal da Jovem Pão Maringá. Ó, o professor, é o seguinte: como é que tem passado nos últimos dias aí? Como é que você tem. É, Trabalhado, o que está que acontecendo na sua vida aí que faz dia que a gente não conversa não, né? Rapaz, isso aqui está parecendo BBB, rapaz, perguntando falando a minha em vida Brother, pessoal. Falando em Big Brother, olha, tá complicada essa casa, hein? O que você que acha? Eu tenho o prazer de não assistir. Eu não sei absolutamente per, per, nada do Big Brother. Quanto a mim, graças a Deus, estou com boa saúde. Neste ano que eu vou fazer 65 anos de Eita, idade. olha só. Então tem que pegar leve, que... leve já está no Instituto do Idoso já faz uns 5 anos, já, né? É, e a minha esposa, rapaz, ela vive insistindo para mim fazer a carteira do idoso na prefeitura. E eu estou resistindo, porque a partir dos 60 já tem alguns privilégios ah, de claro, estacionamento, né? fila preferencial. Aquelas melhores vagas e tal. A fila eu já tenho usado quando sei é de carteirinha. Mas, enfim. Vamos lá. Talvez quando eu fizer 65 anos, eu finalmente vá lá é, pegar a carteira do idoso. Que beleza, hein, professor? E sabe, Beleza para você, que não é ainda. 65, quanto tempo, quantos anos de experiência de vida? né Aprendeu alguma coisa nessa jornada? Aí? Ah, ainda tem muito que aprender. Né? Quando o, o ser humano diz que já aprendeu tudo, ele morreu. Né? Então a vida é um eterno aprendizado. Eu aprendi, aprendo todos os dias com os meus alunos e tal, né? com as pessoas com as quais eu trabalho. Vou te dar um exemplo. Vá lá. Que, e sirva como lição: quanto mais Problemático é o aluno, hum. aí você vai ver da, do histórico familiar, do contexto familiar dele, mais problemático é o contexto familiar. Por exemplo, eu estava com um aluno, é, atendendo um o aluno, então, com alguns problemas, já em início de aula, né? Aí eu fui falar lá com a inspetora do pátio falei: Olha, professor Aquito, ele não tem mãe, ele morreu, a mãe morreu. E o pai tá preso, né? Quando eu vi isso, eu já me calei. Eu já estou estudando como é que eu vou lidar com este aluno. Né? Então, é isso: é aprender sempre, é aprender a lidar com as pessoas, é ter empatia, se colocar no lugar do outro. Né? Imagina um aluno vendo um professor é, japonês, sem querer ser racista, porque eu sou brasileiro, né? mas pela caracterização aí é, facial, muitos me chamam de japonês e não tem problema nenhum com isso. Né? E aí, um cara desse aqui, enorme, falando para ele: menino, é, tem 11 anos, né? E querendo impor autoridade dentro de um contexto dele, realmente ele não vai aceitar de uma forma tranquila. Então é isso, cara. É aprendendo sempre com a vida. Oh, você colocou. Você, na verdade, está falando de um ponto aí muito interessante, porque eu não sei se é todos os professores que têm essa, essa métrica aí ao lidar com as pessoas depois que conhece é, a história delas né? e ainda mais os alunos que às vezes não por falar talvez essa palavra problemático seja um pouco pejorativo uhum. né mas que todo mundo tem problemas ponto uhum. é, mas uma coisa é muito certa. É, Conhecer a realidade das pessoas com certeza muda a forma Mudo. como você vai lidar com ela. Muda a perspectiva. É, é claro que não se colocando também naquele naquela projeção de vitimismo, né? Tipo assim, sei lá, meio que é, com pena. Eu acho que é diferente. É diferente. É, eu acho que é interessante você ter comentado isso aí. Perfeitamente. Realmente, muitas pessoas passam por isso. Perfeitamente, é, Kim Rafael. Então, a gente, por mais que a gente tenha a nossa personalidade, nós não podemos ser igual com é, todo mundo, isso né? é verdade. Com cada um, você tem que estabelecer uma relação. Por exemplo, Tiago, nosso produtor, Tiago Lacombe, é isso? É o Danese, né? É. Maromba. É um cara fantástico praticante de natação, Exatamente. atleta, se não me engano, jogou handebol que ele me falou, não me lembro bem direito agora. Então, você vê que um cara para frente. Você não pode chegar e pegar um cigarro e pá, baforar na cara dele. Você ah, vai, vai perder o amigo. vai isso aqui com você. Ó. Certo. <laughs> é isso aí, professor. Ó, vamos falar da nossa cidade, Maringá. Infelizmente, claro, não é só da cidade de Maringá, mas é, tem acontecido muito aí, é, muitos casos de dengue. É, a gente sabe que é, agora está tendo também até vacina, enfim. É Maringá com mais um triste recorde é, é, estadual, né? Recordes infelizes, é, né? Está entre as três Ex... cidades com mais casos de dengue no Paraná. Exatamente. E aí, está tá sendo transmitido, ou vai transmitir ainda aí algumas imagens né, de pneus no chão, no chão, aí, enfim, na Avenida Morangueira, né, lá no contorno norte, é, com a Morangueira. Enfim. É, Muitas coisas estão né, acontecendo em Maringá, a gente fala sobre a dengue, a gente fala em responsabilizar o poder público, mas tem muita gente, muito cidadão ainda, que acaba jogando lixo nas praças, nos, nos terrenos baldios, enfim, e até mesmo nos seus te próprios terrenos, que às vezes não acaba ali limpando certo. Né? O que, que o senhor tem a dizer, já que, bom, utilizando aí, né, como vice-prefeito que já foi, sabe como é que é a tramitação? pública nesse sentido, não sei que se na época lá tinha tanto índice assim de dengue, mas é, hoje a gente vê que o caos está instalado, claro não só em Maringá, mas na região, enfim, vários várias cidades no Estado do Paraná, e mas está tendo algo muito urgente assim para Maringá. É, tem muitos casos e tem muito lixo também na rua, hein, professor? É, nós temos que, eu acho, né, abordar sobre dois aspectos essa questão da dengue. Primeiro, já existe uma vacina testada em relação aos seus efeitos col colaterais para ser aplicada. Estranhamente, nenhum prefeito é, do país. Né, se propôs a fazer um consórcio para comprar essa vacina, diferente do que aconteceu no caso do Covid. Por que será isso? Eu lamento isso, lamento mesmo. que parece que o caso do Covid apresentava aí efeitos melhores a nível de é, espetáculo, né? de, de você aparecer, o impacto era maior. Segundo caso, a dengue está diretamente ligada à limpeza e varrição das ruas. Eu vou dizer que mais uma vez um tema que eu já abordei algumas vezes aqui na nessa bancada. Olha, por favor, senhores vereadores que são os fiscais, nossos fiscais são pagos por nós para serem fiscais, deem uma verificada é? na rotina de limpeza e varrição das ruas da cidade. Será que está sendo feita? Como está sendo feita? Está sendo paga ou não? Eu digo isso quem pelo seguinte. Eu conheço a estrutura de manutenção da cidade e toda a rua da cidade, ela recebe varrição. Assim está no carnê do PTU. Uma vez por semana, uma vez por mês, uma vez a cada dois meses, existe essa rotina em toda a cidade. E lá na rua onde eu moro, há mais de... Oito anos não se passa a varrição. Isso está diretamente ligado. Espero que vocês façam essa conexão. Porque quando a gente fala só em limpeza varrição, ah, o está aí pegando picuinha, a picuinha agora está causando mortes, não é? Como essa questão da dengue. E é lamentável, lamentável que Paraná que tem o mesmo porte aí de grandes cidades do Paraná como Maringá, desculpa, que tem o mesmo porte de grandes cidades do Paraná, como Guarapuava, Foz do Iguaçu, Ponta Grossa, Londrina e, é claro, Curitiba, está em terceiro lugar entre as cidades com mais casos de dengue no Paraná. Então, alguma coisa está acontecendo e eu acho que esta conexão que eu apontei agora é a primeira linha de uma investigação que pode ser feita. Por que não? Não estou dizendo, estou botando culpa em ninguém, nem apontando alguma tipificação de irregularidade. Estou dizendo de uma investigação. Né? Qualquer delegado, se tivesse que investigar isso, começaria por aí. Seria a primeira hipótese. Né? Limpeza e evarrição da cidade. Desemboca, oh, mas... desemboca só para finalizar Sim. nesse quadro que você colocou, uhum. Kim. É, a cidade inteira está sendo tomada Antigamente havia um jornalista aqui em Maringá Que gostava de apontar assim Cidade dos sofás É, o jornalista Ângelo né? Rigon, não era? É, eu creio que ele sim Meu amigo Ângelo Rigon Exatamente, ele fez, Exatamente, que ele fez vários, é. várias matérias sobre isso Aliás, eu gostaria de agradecer ao Ângelo Rigon Pela citação que ele fez né? Em relação ao, a um partido Do qual eu era presidente Que ele falou que parece que Existe alguma irregularidade Por isso não é mais presidente não foi isso, viu, Ângelo? O... Se você olhasse o site do TRE, expirou o mandato. Né? Não foi esta a razão. Então, vamos voltar. A cidade não é mais a cidade dos sofás, como diria Ângelo Rigon. É a cidade de, da cama, do sofá, da cama, da mesa e do banho. Da mobília toda. Da mobília toda. Quem né? quiser dormir fora de casa. Vamos numa praça, nos encontramos lá. Falta pouco para Maringá ser um lixão a céu aberto, inclusive no centro da cidade. Pois é, e aí tem vários mutirões que acontecem. É, tem é, também, até o fumacê foi aplicado essa semana e semana passada. E hum. o que, que você acha disso, essas medidas? Porque, veja, nas imagens a gente viu e percebeu que há muitos pneus, certo? Ah, existe, pelo menos a legislação dizendo é né, que pelo menos prevê que por exemplo se eu for lá trocar meu pneu e a empresa ela é obrigada a pegar meu pneu velho e dá um descarte regular né diante ali das uhum. recomendações que a atividade empresarial requer uhum. naquele momento então eu não ficaria com meu pneu velho uhum. e aí eu não se eu ficaria eu estaria errado a empresa então a gente vê assim até que ponto nós temos que responsabilizar o poder público nesse sentido? Porque o poder público faz lá, a aplicação do fumacê, aos mutirões, mas será que seria o suficiente? Né, os descartes que são feitos na praça, não só dos pneus, dos sofás, das camas, é. enfim, dos restos de mobília quebrada, que foram jogados ali. Mas tem algum lugar para pôr, para destinar isso? Porque parece que não tem. Entendeu? É, se a gente for arguir a prefeitura, ela vai apontar dois ou três lugares, mas visivelmente são insuficientes. Né? Agora, vamos lá: para combater essa situação, os pontos de descarte já são mais ou menos conhecidos. Não é, não é preciso ser muito inteligente é? para colocar uma câmera para é, estabelecer alguns flagrantes e multar essas pessoas. Não é? Ah, é caro? Gente, é, está sendo colocada a câmera em cada. Policial, militar, em algumas polícias de Estado, como em São Paulo, por exemplo. Qual o problema né? hoje com o acesso à tecnologia que se tem? Outra coisa, e agora, Kim, vamos atacar diretamente a dengue. Existe uma maneira mais objetiva, mais direta e mais barata de descombater a dengue? Qual é? Vamos usar a ciência. A gente falava muito em usar a ciência e se fala, e deve ser usada, né? neste caso também. É que o mosquito da dengue, eu não sei se você sabe, Kim, ele consegue. a área de vida dele, em função do voo, em função da, do tempo de vida dele, é de 500 metros de onde ele nasceu. Então, é muito fácil identificar, é, constatando os casos de dengue, e fazer mapas na cidade, não é, em torno desses 500 metros. Vai aparecer uma coisa muito interessante, vai, com certeza, né? Porque isso é científico. Nós vamos ter caso de dengue concentrado em alguns pontos. Igual aqueles ma mapas de calor que tem no futebol, sabe? Sim. Então não precisa atacar fumaça no campo de futebol inteiro. Né? É possível identificar e analisar aquele bairro, as casas, os pneus, seja o que for, os bueiros. Será que não estão entupidos? Né? E atacar o problema. Então, essa seria uma solução. Mas parece que eh, jogar de uma maneira espetaculosa, com fumacê para tudo quanto é lado na cidade, né? acaba sendo aí uma alternativa mais interessante. É como você, viu, Kim, fazer recapeamento aqui da Erval, da Brasil, de dia, durante o serviço. Isso é um truque que todos os prefeitos usam. Em Maringá já passou da hora de parar com essa brincadeirinha. Tá, né? mas e... Faz o final de semana, tá, mas gente. O que que faz na madrugada? Pior ainda. Que faz que o de madrugada, tá faz final de semana. Ué... Nós estamos pagando a prefeitura. tá? Ah, mas... o, dinheiro, o dinheiro não é do prefeito, tá, acha é que nosso. Você não vai incomodar aquelas máquinas lá, aquele rolo compressor que eles passam no meio assim. Quantas as vezes, tão... cara, eu ah, saí para compromisso já? Eu e sou aí a eu favor me atrasei. também que tem que ser no horário comercial e não no horário de pico. Para com isso. Eu sou a favor isso. disso aí. Você gosta de atrapalhar a vida de todo mundo. Não, não é bem né? assim. Você é. é um cara que não tem compromisso. Que, e, quem tem que agora, exemplo... e quem tem horário? E quem tem horário para cumprir? Nisso só que faltava, você não é pensa. dizer que as pessoas que estão se incomodando que se retirem, né? Só faltava dizer isso. Não, só voltava a você dizer isso, ó, né? Falando em asfalto... Eu estou incomodando e, apresento uma, e apresentando é uma estamos, solução. Beleza, olha como é que nós estamos na, na sintonia. O próximo assunto, na verdade, é sobre asfalto, hein? Você leu aqui minha pauta, não leu? Não li, você não apresenta a pauta para mim. só que coisa, hein? Empresa de asfalto condenada a restituir a Prefeitura de Maringá teria encerrado as atividades. E veja por quê, ó. Tribunal de Contas do Paraná Atestou irregularidades nas obras de pavimentação na rua Cristal, executadas entre 2018 e 2019, determinando um ressarcimento de mais de 700 mil reais. O possível encerramento das atividades da empresa foi comunicado pela própria Prefeitura de Maringá, o TCE, conforme publicado o dinheiro oficial. O que acontece lá, professor, é o seguinte: ó, o TCE Sim. determinou que uma empresa de pavimentação sediada em Sarandi. Faça o ressarcimento e R$ 716 mil reais para a Prefeitura de Maringá por Na Rua Cristal? Exatamente, constatadas nas obras do asfaltamento na Rua Cristal. É uma medida, assim, que nós sabemos que no poder público há muita burocracia. Quando envolve licitação, envolve lei federal, envolve muitas questões e também hum. politiqueiras. Você conhece a Rua Cristal? Não. Pois é, eu conheço. conhece. Então, que bom que você vai ter é, muito o que falar sobre é isso. Cam... Mas eu... deixa eu terminar aqui. Eu sei que eu tenho que respeitar o estatuto do idoso, mas você tem que esperar só eu terminar aqui. Vamos concluir, lá. Tá bom? É, então, diante disso, professor, a gente sabemos muito bem quanto a burocracia que existe nessa questão, né? Do, da empresa privada, enfim, participar disso, prestar o serviço. E eu vejo algo interessante do tribunal, né? É, ressarcia o erário. Até que, enfim, uma empresa, hoje. Está né, sendo responsabilizada sim, até pela porque, aplicação ou não até, é inadequada. Até porque do produto, tem uma lei sim. claríssima em obras de condição civil da responsabilidade. Exato, de da empresa. exatamente. E aí a gente fala sempre do poder público, né? É, quando eu falo do poder o público. O médico do não dá garantia de cinco anos, mas o um engenheiro tem que dar. Exato. E aí, se cair. E fica hum, aí. Hum. É porque vocês são uma atividade de fim, né? Então, nem é, Então, vamos lá. Mas, enfim. Tem e uma aí, garantia. Que que essa lei é muito antiga, a profissão de. Médico, engenheiro, foram uma das primeiras a serem regularizadas no Brasil, por razões óbvias. Né? Então, é uma lei quase centenária que tem no Brasil. Então, ela tem que ser acionada por todo mundo, inclusive por, pelo poder público, e parabéns é, por essa iniciativa. Agora, agora, Rua Cristal. Esse, a Rua Cristal é o caminho da roça do Rafael. Rafael é o rapaz que corta o meu cabelo 20 reais, cabelo e sobrancelha. Oh, anos. É. ele. É. Depois eu... o número também, o contato? Ou não? Depois eu te dou o contatinho do tá Rafael. Bom. O cara, gente finíssima, está fazendo faculdade de engenharia de produção, trabalha como técnico de segurança de trabalho, né? E. Corta cabelo? finais de semana ele corta o cabelo, né? Olha só. O cara é fantástico. Então, veja bem, eu não tenho problemas na rua Cristal. O asfalto lá está tranquilo. O asfalto lá, inclusive, é uma via de tráfego pesado e certamente foi feito com uma base para suportar esse tráfego pesado. Agora, eu ao mesmo tempo espero muito, não é que esta, esse cuidado da prefeitura com a pavimentação continue em obras mais recentes aqui pelo centro da cidade, por exemplo, não é que nos últimos seis anos, Mas aí, a, a prefeitura não tem os Já fiscais? foi recapeado duas vezes e está esburacado. E a prefeitura não tem os, os próprios fiscais? E aí, como é que fica? Pois é, tem. Parece que passou. Tem. E o fiscal aí fez um olhar em 2018 na Rua Cristal, certo? O fiscal poderia ter tido um olhar aqui, né, no centro da cidade, como eu disse, dois, re dois recapeamentos em menos de seis anos e está esburacada, tira-dentes também. Eu não sei é, menos de alguns meses foi na tira-dentes, na tira-dentes. Na tira-dentes, você está lembrando. Então, parece tomar, né, que não quero acreditar que hajam um dois pesos e duas medidas nesse Brasil em que tudo começa a ser relativizado. Pois é, e, e aí a gente tem várias outras situações como é, por exemplo, a empresa que possivelmente deixou de pagar ali os seguranças empregados que estavam fazendo e detendo ali aquela segurança na, no CMEs né, que teve um problema agora no começo do ano e que e aí tem algumas coisas que precisam ser feitas né? ah já não tem a segurança do CMEs não é, mas... não não tem porque foi realmente deixado ali de pagar segundo alguns é, trabalhadores alguns seguranças né então assim tem várias situações esse vínculo de prestação de serviço de produtos, enfim, até mesmo os uniformes, os últimos dois anos a gente vem é, trazendo aqui sempre, também na bancada, da programação toda da da uhum. é, os atrasos, né? De empresas que deixam de, de, de cumprir com a data ali, a entrega de uniformes para as é. crianças aqui em Maringá. Então, assim, tem muita licitação. É, mas isso acontece. Tem fiscalização para tanta, tanta licitação assim não? Isso acontece, é essa primeiro em relação ao que você estava abordando. Isso acontece desde fazer esse espetáculo, porque o povo compra essas atitudes espetaculosas que o governante faz, como por exemplo essa de colocar um guarda em cada semei, né, que você está me informando agora que a empresa não foi paga e foi deixada de fazer. Eu me lembro, né, é, quando houveram aqueles ataques, né, aqueles crimes contra é, escolas contra creches, né? Gozado, né? Esses caras são que cometem esses crimes são covardes, né? Atacam crianças e atacam atacam bebês, né? Mas não atacam adultos. Mas enfim, eu me lembro que naquela época eu estou em ambiente escolar, você sabe disso? Sim. Havia um espetáculo, né? De policiais em todas as escolas na né? entrada e eu sempre converso com as pessoas, gosto de conversar. Tinha policial rodoviário lá nas escolas. Olha só. É da polícia rodoviária que estava de licença e foi chamado. Aí eu perguntei quem está cuidando da estrada lá? <laughs> não tinha. Tiraram todo o contingente para fazer aquele espetáculo, né? Então, na verdade, não foi feito objetivamente nenhuma ação que seja mantida até hoje que aumentasse a segurança das escolas. Ponto. Vai na escola que teu filho frequenta, por exemplo, se for uma escola pública. O acesso está exatamente o mesmo, na mesma condição de quando foi o acesso das pessoas que cometeram aquele crime lá. Não tem praticamente controle nenhum. Né? No máximo, colocou uma fechadura a mais e ponto. Né? Só falta agora dar aula de jiu-jitsu e MMA para os professores, né? para assumir mais essa função. Então. É, objetivamente não foi feito nada se você me perguntar mas fazer o quê, professor aqui não né? eu acho que a gente tem que sentar e construir uma política pública de aumento de segurança nas escolas não dá espetáculo eu vi vereador aí não né? é que é, é é da segurança né junto lá com os policiais e tal no maior colégio da cidade pa e filmando né as as empresas de, que trabalham com notícia filmando e tal. Então, bacana como espetáculo, tá? Mas, gente, Maringá tem um grau de discernimento um pouco melhor, não é? Vamos parar de dar espetáculo e dar resultado, não é? Olha, aqueles crimes que aconteceram contra as escolas, eu não quero é, fazer uma premoni premonição maldosa, né? Mas o mesmo ambiente que oportunizou aqueles crimes está presente de novo nas escolas. É verdade, isso aí. Né? Uhum. Então vamos parar de dar espetáculo. Vamos parar de dar espetáculo e vamos trabalhar, né? Vamos trabalhar, vamos achar buraco na Tiradentes. Então, não é, você acha não, que os não políticos... é tão difícil assim aqui no centro da cidade. Mas você acha que os políticos, então, têm que parar de ficar gravando vídeo e. Eu acho que o povo tem que parar de comprar espetáculo barato. O povo tem que parar de comprar espetáculo barato. Mas o povo é muita gente, né? É... Não. Tem alguns que, né? O hoje, por exemplo. Eu ouvi alguns colegas defendendo uh, na questão de Israel, né? defendendo aí a posição de Israel que estava certo ser comparado a Hitler. Cara, para quem é judeu, isso é um absurdo. Israel está fazendo uma política de Estado e de guerra, porque ela foi provocada para a guerra. Né? Israel, se quisesse ser genocida e eu não sei o que mais, contra a faixa de Gaza desembaria a faixa de Gaza em um dia são só trinta né? quilômetros então se houve aí é, ataques que atingiram civis é porque os covardes terroristas se esconderam lá em locais em que haviam crianças usaram crianças como escudos né? então gente precisa de um discernimento maior enquanto a gente estiver comprando essas bobagens e passando pano em algumas situações, a gente vai continuar a ser o país do futebol e do carnaval. Meu, mas você tá realmente de olho na minha pauta, hein? Porque a próxima pauta é sobre o carnaval. <laughs> Eu achei que você ia falar que seria sobre a faixa de Gaza. Não, olha só, você falou do país do futebol e do carnaval. E do carnaval. Então, falando do carnaval, Sim. sem olhar, claro, para o Rio de Janeiro, São Paulo, as grandes cidades, mas vamos, Maringá. vamos falar de Maringá. Tá? É. Carnaval de Maringá arrecada 20 toneladas de alimentos para entidades assistenciais. Que aí, maravilhoso. Você gosta de carnaval? Não, primeiro, parabéns por essa arrecadação. Parabéns mesmo, não é? Porque, certamente, o Poder Público colocou uma situa uma situação lá, uma, uma organização né para realização de bailes de carnaval e cobrou... Um quilo de alimento, um exatamente. Um quilo de alimentos é, Parabéns. Né? E isso aconteceu entre os dias 17 e 19 de fevereiro. Isso é extremamente louvável. Foi né? uma oportunidade de diversão é, e solidariedade para os bom. maringaenses. E aí, claro, o evento é, contou ali, pra, com a entrada, né, com Não. a doação de um quilo de alimento... Para receber o ingresso e contribuir com 20 entidades assistenciais de Maringá e região. E aí, claro que sempre uma ajuda dessa aí é bem-vinda. Com certeza. Agora que isso não nos afaste, né? 20 toneladas de, de alimentos é um caminhão. Né? Um caminhão. Né? Exatamente. Poderia ser obtido de outras formas, mas que isso não nos afaste né, de, de debater a questão do carnaval pelos excessos que têm ocorrido né, de liberalidade e liberdade, né, é, em relação aos folhões que acabam às vezes culminando em, em violência, em tragédias até. Né? Então são duas coisas. Eu costumo brincar com o seguinte: em Maringá, se você falar em carnaval de clube, nem sei se tem clube que faz mais, mas qualquer bingão do boteco do mané na zona mais distante do centro da cidade, reúne mais gente que carnaval em Maringá. Ô oh, louco, é mesmo? Qualquer hora nós vamos filmar um bingo. É ilegal, mas rola. Você, Não, sabe, mas você sabe que. Qual <laughs> é, tal você que eu queria fazer agora uma apologia? Ao Qualquer hora vamos. Azar, forma ilegal aqui. Qualquer hora vamos fazer uma fezinha no jogo Não, de bicho. Aqui uma... Não, e filmar? Não, daqui uma hora vai chegar alguém aí pra prender Ué, a gente. Ué, não é ilegal fazer jogo de bicho? É, pois é. Vamos nos prender então por estar fazendo uma coisa ilegal, não Falando é? em bicho, vamos falar do Senado Federal, o que, que você acha? Falando em bicho, vamos falar da camiseta jacaré do Thiago Lacoste. O... Falar de quem? Do Senado Federal. Do Senado Federal? Exato. Tá por dentro dos assuntos do Senado Federal, ou não? Tô, tô por dentro. Sabe que já começou os trabalhos já no Legislativo aí, né? Fiquei muito feliz esses dias, né? Que o Senado Federal é, acabou com a saidinha. Tá, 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 então, pera aí um pouquinho, então. É. Ó. Mas antes disso. Você depois disso que o velho sou eu. Ele escreveu Viu? num papel lá. E se aparecer uma intercorrência de... Colocar não, uma é... coisa na frente de outra, ele se perde, não, é tá que é entendendo? Que não, é, não é por se perder, mas é que tem uma notícia antes disso. Tá, então vai. Você tá, sabe que tem um ministro ali, aliás, um senador, né, que vai virar ministro logo logo, né? Senador que virar ministro. Não sei. Flávio Dino, Flávio Dino. Ah, sim. Exatamente, ó. Não, ele vai virar é, ministro, ministro Supremo, é isso, né? É, não, já parece. virou, já virou. Não, não virou ainda. Não, porque você tem falou ministro, né? mas eu não liguei a Supremo, posse. desculpa. É. Tem que ter a posse. Ó, oh, o Dino, o Flávio Dino anunciou ali algumas PECs. Acho né? bom você falar, doutor Flávio Dino. Ah, por enquanto, não, né? Contra <laughs> a aposentadoria compulsória de juiz, promotor e militar. Ai, ah, aí quero ver, porque eu é. já aplaudi essa iniciativa. Muito boa agora. Então vamos lá. O precisa senador... saber se ele tá jogando para a mídia, né? Está passando um pano aí. Para limpar a barra dele ou se isso vai ser é, continuado. Porque, cara, seguinte, ele foi senador por 10, 15 dias, certo? Quem? Certo. Para aprovar qualquer projeto de lei, exige-se uma articulação. Todo mundo sabe disso, né? Uma articulação. Muito mais um projeto de lei com essa repercussão, que é muito boa. Né? Porque não sei se você sabe. Se um, se um juiz foi pego for pego em pedofilia, ele é aposentado, ele não é despedido. Né? Como aposentado ele continua recebendo como a juiz. Aposentadoria compulsória e aí é. vitalícia... E até... não é a, a correção do, do aposentadoria do INSS, não. É uma correção como se ele tivesse na ativa. Então, nunca perde o poder de salário dele. Certo? Então, é ótimo. Agora, eu duvido que um tema tão polêmico quanto este né, é, se resolva porque... Um senhor lá que foi senador por 15 dias apresentou um projeto. Né? Por exemplo, nós tivemos aqui senadores de mais de 15 dias, senadores de 90 dias. Por exemplo, o reitor do Cesumar, Wilson Matos. Né? É claro que, por mais que a pessoa tenha articulação, ele não consegue aprovar um projeto de lei. Com esse impacto, né? E muito menos o Flávio Dino. É, né? mas o Álvaro Dias Enfim. O Dias que ficou tantos anos aí, mandatos e mandatos, o que, que foi feito aí? Você lembra de, um, de uma situação? Eu lembro de uma situação do Álvaro Dias e a história injusta com ele, né? Ah, de quando é. ele não era senador. Quem fez a gratuidade? Não, eu quero saber. Da escola da escola pública na universidade, viu, Thiago? Foi o governador o senador, Álvaro Dias. Senador. Não, senador foi, Flávio D... foi... Foi então governador saber, Álvaro dias. dias. Senador Álvaro Dias. O que, que ele fez o tantos anos de Porque se esse aqui, Flávio Dino, em 15 dias, 15 dias hum. apresentou uma PEC muito interessante para todo mundo... Ah, passou é uma outra situação, mas apresentou colocando a cara... Ele já foi juiz federal hum. e sabe muito bem como é que funciona. Ele já está aposentado. Entendeu? Entendeu? Não. <laughs> certo? o dele não, já está garantido não não vai valer para o ministro óbvio. O, o de... mas aí... <laughs> ah não vai valer para ele aí será que ele colocou na lei que vale para ele também mas aí mas aí nós temos uma outra situação Daí a gente entra também no, na pauta do Senado Federal que vem trazendo algumas pautas para ser discutidas. E aí o, o Pacheco, né, o presidente da, do, do Congresso, do Senado, é, tem muito, muita vontade de fazer algumas mudanças no Senado. Eu quero ver Por quem. Por exemplo, mandar quem que vai Vinícius defender SPF. essa iniciativa no Flávio Dino? Quem é o par dele? Né? Eu defendo. Não ah, sou o par é... dele, mas eu defendo. Claro que juiz acha vai... Que, acha Uai, você acha, acha que mesmo... senador não, não tem vaidade? Você acha mesmo que juiz, promotor de justiça vai... Aí, ah, aí você grado, pega o esse... teu mandato aqui. Não, Kim. vai dar certo. Vai dar certo. Vamos ah, supor, quem em vereador? Para, vamos começar para. devagar. Para. Quem sabe você chega senador. Mas aí tem um vereador lá que fica uma semana apresentando o projeto de lei e some por um motivo ou outro. Ué, mas não é... Aí, é projeto. aí o Kim vai e, não é um e defende de lei, tá? as, com unhas e não dentes é um, projeto de, um projeto de lei muito polêmico é um que, lei. Tem, que tem grande repercussão para que aquilo seja votado e dê glórias ao outro. Não, não é assim que funciona, aqui. Só sei que a proposta de emenda à Constituição é muito interessante. E é pior ainda, discutido. não é projeto de lei, é proposta de tem, emenda à Constituição. O, o é diferente. Ah, do tá. E aí os caras vão lutar pelo projeto, Flávio Dino. Ah, tá. Não é uh -huh. do projeto do Flávio Dino, uh -huh. mas é um projeto que vai dar fim à aposentadoria compulsória de juiz, promotor uh -huh. e militar. Uh -huh. Isso aqui, ó. Agora, você termos... acha então que acontece assim? Não, não nem o senador que... não mais acho... ingênuo, não acho que nem o vereador assim. mais ingênuo de Sabaldia faz isso. É... Vereador de Sabaldia. Aqui... De Francisco Alves. Nem vereador mais ingênuo faz isso. Nem defendeu isso, o projeto você respeita, rapaz. Francisco Beltrão. Ó, mas a, a questão aqui é muito maior do que a figura do Flávio Dino em apresentar esse projeto. É muito maior. Claro. Primeiro, primeiro, proposta de emenda primeiro, constitucional. Deixa esse sentimento e também a ideologia para fora daquela porta agora. Não, não estou falando de ideologia. Estou falando eu de. Deixei. Conhecimento ah, então, do ser humano. Falar. Tô falando de conhecimento Posso do ser falar? humano. Posso falar? A vaidade dele não vai deixar. Posso falar? Claro. Que vaidade dele? Ele nem vai mais discutir o negócio, ele deixou lá agora para discutir. É, não, a vaidade é fora. assim: quando se for aprovado, a lei é de quem é do? Flávio Dino. Flávio... Ué, você está se incomodando com isso? Isaías, socorro, propósito? Isaías, socorro. Então, assim, ó. Essa situação do Flávio Dino, tá? Perceba o seguinte. É, deixando toda essa questão ideológica e tal. Não é ideológico. Não, é ideológico é de conhecimento. É de conhecimento do, do espírito humano. Ah, o comunista, Direita é mental, você está colocando ele ali. Todos entendeu? os seres humanos, todos têm tá suas vaidades. Ali, mas você não tá vendo o teor, o conteúdo do projeto. E aí você tem que ter uma, pelo menos uma análise fria. Não tô tentar vendo mesmo, tô vendo o autor. Aí, o entendeu? autor. Não interessa se quem é for. Quantas leis hoje. Ah, interessa. Quantas leis hoje federais está sendo é, aplicado até hoje e lá embaixo tá, presidente da república, Dilma Rousseff, Lula, Bolsonaro, uhum. Michel Temer. Ué, é assim que funciona? É. é assim que funciona. Quem assina é o presidente da república. Gostando do presidente não. você tá não. falando aí de presidente da república. É, o autor mesmo, do projeto autor de lei. O autor também assina, é? entendeu? Todo mundo assina. Então, agora, uma, uma questão e aí, é a minha opinião, gostaria que você me permitisse, né? Claro. Você tem o Estatuto do, do Idoso e eu tenho o ECA, então você me, me respeita. Tá bom? <laughs> Exagerou um pouco com o tá ECA, bom, mas né? tudo bem. Então não tem do, do jovem, então vai ser <laughs> do adolescente mesmo. Então assim, você está que... mais próximo do Idoso do que do ECA, vamos lá. <laughs> a questão do Dino é ah. o seguinte: é, na minha opinião, é, o Brasil hoje tem milhares e milhares de pessoas passando fome. Tem muita gente tem? Que daqui não tem emprego. Né? alguns passam pano em outros governos fazem toda aquela alarde, uau, uau. mas a atualidade e a, e a realidade hoje é que tem muita gente passando fome. Então, assim, é muito injusto uma pessoa ganhar entre 30, 40, 50, 60 mil, dependendo ali da, do, das bonificações adicionais, o e continuar ganhando, ganhando, mesmo ganhando, tendo cometido mesmo o crime. Cometido Exatamente, cometido é. algum tipo de irregularidade profissional. É. Vender certeza, sentença, pedofilia, ter... por exemplo? Ou até mesmo, é, sei lá, abuso de poder, tem muito. Juiz, que às vezes é, é. Alguém chega lá num carro, enfim, vê o juiz lá e começa a bater boca. É aquela situação de sempre, de rede social, hum. e é verdade, é real. É, Bate-boca em aeroporto, essas coisas. Né? Essas coisas aí. É. Então, esse tipo de situação, né é, nesse Brasil. Que nós estamos vivendo tem que ter um mínimo, do um mínimo, do um mínimo, do um mínimo, do um mínimo, um mínimo para a gente entender que tem coisas que são mais prioritárias do que outras. Uhum. Então, você concedeu uma aposentadoria compulsória só porque ah, o juiz fez caca ou o promotor fez Sou caca. Sou contra e eu fez, votaria fez a favor caca. desse projeto de lei também. Exato. Olha só, então, Sim, com certeza. então tirando o Fábio Dino da cabeça, já que é o autor, uhum. isso seria uma situação maravilhosa Nárnia. Harry Potter. Em Nárnia seria legal. O que você não está vendo, Kim, é o seguinte: vai lá, que eu não tô O vendo que, nada que eu já falei hoje? Os políticos do Brasil jogam para a galera, né? jogam para mídia, fazem espetáculo. Flávio Dino, nesses 15, 10 dias que ficou lá, ele fez um espetáculo, só isso. Né? Você nunca mais vai ouvir falar desse projeto de lei, tá? nunca mais. Sabe como é que funciona? O senador apresenta o projeto de lei para o presidente do Senado. O presidente do Senado dá andamento ou põe na gaveta. Certo? Um projeto de lei que não tem um autor ali defendendo, inclusive com as suas relações interpessoais, ele vai para a gaveta. Muito mais um projeto de lei com essa repercussão. Então, jogou para o espetáculo, jogou para a mídia. Aproveitar que é carnaval, né? Carnaval acontece tanta coisa. Some gente de presídio no carnaval, enfim, né? Carnaval. Pois é. <laughs> Falando do Senado, então, vamos dar continuidade dessa saidinha de presos, que o Senado foi lá e aprovou o fim da saidinha. Olha só que legal. E pois aí, o é. que, que você acha? sabe quem que é o autor de, dessa, dessa proposta não? Não sei. Quem é o autor? Não sei, eu tenho, também vou pesquisar hum, aqui. Pesquisa aí, mas a, olha... A proposta foi aprovada por 62 votos favoráveis e dois contrários. Mas os dois contrários eu posso dizer quem foi. Quem foram, né? É, seriam da esquerda do PT, não? Cid Gomes e Rogério Carvalho. Não conheço. Rogério Carvalho do PT e o Cid Gomes do PSB. Ah, os dois da esquerda. Muito é. bem. Questão da saidinha: antes que apareçam é, especialistas aí para defender a saidinha, que apenas 5% é, deixam de retornar, eu vou aqui parafrasear Sérgio Moro. Né, quando ele desmontou um senador que falou essa besteira no microfone lá. Né, falou: senador, são quatro ou cinco saidinhas por ano. 5% vezes quatro ou cinco dá 20% a 25% dos criminosos que não voltam. Né? Então, é, é um absurdo. É um primeiro passo. Para a gente derrubar uma tendência aqui no Brasil. Olha, se você comete um crime, né? e, por exemplo, uma mãe, um pai espera justiça, o que é a justiça? Não é? é você tolher a pessoa da liberdade e dar-lhe condição para refletir por esse crime durante 10, 15, 20 anos, enfim. Ok? O que tem no Brasil é o seguinte, tem uma mania de querer soltar criminoso antes que é impossível, não é? Você condena alguém a 60 anos, o cara compra um terço da pena. Começa por aí, mas que diabo é isso? Decidiu-se, Kim, que ele precisa de 60 anos para pensar. E aí tem uma lei que não, com 20 anos ele já pensou. Caraca, decidiu-se que ele foi condenado a seis anos para pensar. Aí ele cumpre dois anos, um terço da pena, pronto, liberta. Gente, vamos parar de querer soltar vagabundo. Vamos parar. Ah, você foi exagerado, não é vagabundo. Naquele momento daquele crime, foi. Ele tem seis anos para deixar de ser. Não vamos antecipar isso, gente. Vamos dar tempo ao tempo. Esse tempo foi cientificamente, eu suponho, é, pensado. Para dar tempo para o vagabundo deixar de ser, para o criminoso deixar de ser. Vai antecipar? Isso é contra a ciência. Não! Né? Tem-se uma mania aqui de soltar preso. Vamos parar com isso, por favor. É, e por isso que tem que ser mudada a legislação, né? Começa por ali a legislação. Porque a gente às vezes até reclama: ah, mas o juiz soltou, ah, não sei o quê. Ah, mas nós temos que entender o seguinte: nós estamos num Estado democrático e de direito. Uhum. É, em que nós temos ali as regras a seguir e também as possibilidades de você, querendo ou não, atenuar uma prisão ou outra, né, garantir o um privilégio ao outro, e esses privilégios, na verdade, são tudo na legislação. O autor dessa desse projeto é o Pedro Paulo, do PSD do Rio de Janeiro. Da esquerda também, vamos ser justos. Pois é. Né? Então. PSD. Mas essa, esse projeto foi é, bom, né? PSD é centrão. Desculpa é, a esquerda. É, Desculpa a esquerda. Eu, às vezes eu sou a favor mais à esquerda do que o centrão, tá? Centrão. É, você me fez uma pergunta no começo do programa. Vamos cortar eu essa parte. Faz tempo, faz tempo que eu quero te fazer uma pergunta. Ah, meu Deus. Você Deus era conhecido... Tirei barba. Por quê? Porque você era quis. conhecido por ter uma barba respeitosa que lhe dava... Respeitosa para Parecia um mendigo. Que lhe dava e uma, e uma imagem de respeito, respeito e tal. E tal sim. E você é um cara bonito, com todo. Ô, oh, louco, é. olha só, velho. Eu tô eu não meio. Pai, contra... ele... que eu tô constrangido, hein? Eu não sei se vocês sabem, ele é filho de Miss. Ah, meu Deus Já é? começou a patifaria, hein? Então vamos lá. Por que, que você tirou a barba, Kim Rafael? Por que, que eu tirei a barba? Ficou bonito. Você tem uma de feição obrigado, mas bonita. Eu já sou casado, tá? Deixa deixar ah. bem claro aqui. Não, tudo bem. Tá. Ah, eu tirei a barba. Nossa, tem tudo a ver com o assunto, mas tudo bem, o Senado Federal, etc e tal, mas <laughs> quem sou eu na fila do pão, né? Ué, você vai ser é senador acabar, um dia. É pra acabar com o cheque do leite, né? Mas enfim, é, eu tirei a barba porque eu estava me sentindo um pouco sujo, com a barba me incomodando. Ah, né? é? E aí dá mais trabalho em ficar tesourando a barba. Do que pegar a gilete e tirar tudo. Ah, entendi. Então eu falei assim, não, quer Não SP... é porque se você quis parecer mudar, mudar. mais mudar. novo, não, não é? isso. Não não não, não. Não, não. não, não, mas eu não tenho um problema com a idade, não. Não tem? Não. É, você Quando fala... chegar, chegar, quem sabe nos 60, talvez eu tenha, mas. Eu não tenho é isso que eu ia te falar. Se você tivesse 60, você teria problemas com a idade, que dá uma dorzinha aqui, ó, na, na, costas. nas costas, certo? E não é por nenhuma nova prática sex sexual, não. Dá uma dorzinha Ixi, nas costas aqui. Novo, hein? Certo. É um converseiro. <laughs> Tiago, tudo bem? É um converseiro. Você é, tem alguns problemas aí de é, urinar demais à noite. Meu Deus do céu, agora virou é. um programa... Eu não acordava de noite para Programa urinar. do idoso. Agora eu tô acordando. Lá Você as... que está levantando 4 horas da manhã para barrer a rua. Fique ligado, não. todo sábado <laughs> às 10 horas da manhã. Eu não comecei a barrer a rua às 4 da manhã ainda, mas... Eu não acordava mais. Mas noite. nada contra as pessoas é. que gostam. Eu, nossa, se eu não tivesse mais nada para fazer, eu faria isso com todo o prazer do mundo. Você ainda tá acordando às quatro da manhã, não? Não, é. Ultimamente é às cinco e cinco. É uma curiosidade que eu tinha, não é porque você tava com vontade de urinar que você acordava. Às não, quatro da manhã. não, mas também dá vontade. É? É, você acorda e já está, bexiga cheia. Você tá Vou velho. Vou aproveitar, hein? Você tá velho e não sabe. Não, cara. eu acho que é o um sistema. Urinário mesmo, né? Eu acho que quando você ficar na minha idade. normal, cê, né? Cê cê vai toma acordar, água, toma líquido, você vai acordar. Você vai acordar duas vezes à noite? Não, duas vezes não. Eu já te ensinei um remédio aí. Nossa, a natural pauta, você... Um remédio natural, um Viagra natural ah, e barato. Já te ensinei? Ah, Tiago, ah, presta ah, atenção que pode ser-lhe útil é lá pra na frente. Com o do leite, cara. Você vai na feira do produtor. Peraí, peraí, peraí. Deixa eu fazer uma chamada. Você que está com problemas. E hoje se enquadra no estatuto do idoso. Perfeito. Vai lá aqui. Vamos lá. É com você. A solução dos seus problemas é o seguinte: vá na feira do orgânico é melhor. Meu Deus. Vá. E Onde é que fica? Escolha uma bela melancia, aos sábados ali em frente ao instituto, aos sábados. Você pega a melancia, dá um toque nela, tem que fazer um tom, um som metálico para estar tá legal. Uhum. Isso. Você corta, pega a melancia. Corta a danada no meio Dá um taio no meio Ok? Tudo bem? Melancia, corta no meio Você pega metade da melancia E come com semente e tudo Ó, oh, a semente é o segredo do negócio semente, semente, semente. É, metade da melancia Se isso não funcionar Como vinagre na noite que você comeu no, na, no dia seguinte Na manhã seguinte Com certeza funcionará Tá aí a receita. aí que eu perdi a última Entendedores parte. Entendedores entenderão. Eu, peraí aí que eu perdi a última parte, como é que é? <laughs> Semente, mas chegar. Bom, certo. é isso. Já que você acabou com a nossa porta <laughs> acho que o, a única situação agora é dar tchau, né? É, tá na hora se despedir, sempre agradecendo às pessoas que nos acompanham nas redes digitais da Jovem Pan. Certo? É, nós vamos fazer uma programação diferenciada em alguns locais para entender o que está acontecendo em alguns é, lugares da, da região, da cidade. E eu acho que é interessante a gente trazer imagens, vídeos, gravar, inclusive lá em loco. E já tenho recebido algumas pautas para isso. Exatamente, viu, tem muitas Tem pessoas. inclusive uma denúncia séria na prefeitura Eita. de que tem servidor né, é, ocupando não é trabalhando em dois, três lugares. Ocupando dois ou três lugares fake para prestar contas ao Ministério da Saúde para receber dinheiro, para mas o município isso receber foi dinheiro. foi já, né, ou não? É, mas eu tenho mais detalhes. Eita, é quero coisa ver isso, grave. Então. É isso aí. Você que nos acompanha aqui agora, nesse momento, lembre-se que todo sábado, a partir das 10 horas da manhã, estamos aqui, um gole de prosa, diretamente dos estúdios da Jovem Pan Maringá. Eu, Kim Rafael, com o professor Aquito, estamos aqui sempre. Salve, Corinthians. Meu Deus do céu. Até mais. Tchau, tchau.